Vai botar no vermelho, tá no máximo, né? Tá, no 5. Ai, pai. Ai, que lindo. Deixa eu uma fotinha de vocês. Cara, me tira uma fotinha dela agora e clica. Ah, gente. Chama a cachorrinha, Dani. Que lindo. Hã? Chama ela pra olhar na câmera. Aurora. Aurora, linda. Coisa mais linda. Aurora. Não. Não, Kakashi. Kakashi, vem aqui. Vem aqui. Você Tem que acha? chamar, mas não muito. Vem, Kakashi. Chama de volta. Kakashi. Aqui, ó. 7, 8, 9, 10, 11. Você tem mais ninguém. Prendeu? Senta.